vocês. Vou gravar só um vídeo pra mostrar aqui, ó. O que tá acontecendo, pessoal? Tava indo com o carro e tá chegando um barulho aqui na suspensão aqui. Muito grande. Ó. Bem aqui, pessoal. A bolsinha aqui da balança, ó. Não sei se dá pra vocês verem. Onde eu tô com meu dedo aqui, ó. Minha mão, ó. Provavelmente a outra também vai estar. Ó, a roda. Ó. Que barulho, pessoal. E aí, pessoal, tem que trocar, né? Fazer substituição dessa bucha aí. Mas o rolamento também, pessoal, do carro também tá ruim. Tem que trocar também, né? E o videozinho, pessoal, é mais esse mesmo. Só para mostrar mesmo. Fique todo com Deus. Se inscreva no canal quem quiser e puder. E curta o vídeo. Um abraço.